A Beatriz Acâmpora é uma pessoa que começou a trabalhar muito cedo. Eu comecei a trabalhar com 11 anos de idade. Com 15 anos eu já ajudava o meu pai, que teve um outro filho com uma outra família e ficou desempregado. Então eu já ajudava ele a sustentar a casa, pagar as contas. Com 16 anos eu tive meu primeiro emprego de carteira assinada. Todos os outros eram a gente tentar se virar mesmo, sabe? E meu pai me emancipou e com 17 anos eu morava sozinha, fui morar sozinha. Eu me mudei de cidade, né? Eu morava na cidade do Rio de Janeiro, me mudei para uma outra cidade e foi muito difícil, né? Ali eu passei fome, eu dormi no chão, eu fiquei uma semana tomando mate e sonhando que eu estava comendo alguma coisa para poder, assim, na mente abastecer o nosso estômago. E isso foi uma das melhores coisas que aconteceu na minha vida, por incrível que pareça, porque as pessoas às vezes me perguntam assim: nossa, mas passar fome foi bom? Foi. Me ensinou a valorizar a comida, a valorizar quem eu sou, a nunca desperdiçar nada, a ajudar as pessoas, a contribuir as pessoas. Então, para mim, a grande virada na minha vida foi quando eu decidi sair de casa com 16 anos de idade, 17 anos, morar sozinha, começar uma faculdade. Eu trabalhava num lugar e eu não tinha dinheiro para ir para esse lugar para trabalhar, então eu ia a pé, eu andava a pé em torno de 5 quilômetros para eu chegar nesse lugar para trabalhar, voltava para casa mais 5 quilômetros, ia para a universidade, saía da universidade 11 horas da noite e dormia um pouquinho de nada para poder eu conseguir ir trabalhar no dia seguinte. Então, assim, foi eu não nasci em berço de ouro, foi tudo muito difícil o início e eu nem nunca tinha esperado na minha vida chegar onde eu cheguei. Então, teve uma época que eu tive mais ou menos uns 32 anos de idade que eu pensei assim: ah, eu cheguei no topo, eu acho que daqui não vai mais. Eu morava numa cidade do interior que não tinha muitas oportunidades e aí eu pensei: bom, ou eu vou me reinventar e vou fazer algo com isso, ou eu vou simplesmente ficar parada aqui, cheguei no meu topo e não tem mais para onde crescer. E eu me mudei de cidade, voltei para uma cidade grande, fui fazer doutorado, né? Eu já tinha mestrado nessa época e trabalhava numa universidade. Comecei a partir do momento em que eu me mudei para essa cidade grande, eu conheci uma editora e aí eu comecei a publicar livros. Então eu tive uma oportunidade de ter um contato com uma editora boa, uma editora a nível nacional, e eu comecei a publicar um livro atrás do outro. E assim, eu tenho muitas metas para o meu futuro. Aquilo que a gente pensa que é o final sempre é o início. Eu sempre falo isso para as pessoas que eu presto consultoria, mentoria, coaching, e como psicóloga também, porque eu tenho duas graduações, sou jornalista, foi a minha primeira graduação, foi dessa época difícil, né, que eu estou falando aqui, e depois psicologia. E teve uma coisa muito engraçada, assim, que me fez pensar o que eu queria da minha vida, em termos de persistência. Eu sempre fui muito persistente, mas que eu dou de exemplo nas aulas, quando eu estou dando aula de liderança, né, eu trabalho com consultoria de RH, com gestão de recursos humanos, com lideranças, com empresas, desenvolvimento humano. E quando eu tinha 17 anos de idade, eu já estava na faculdade de jornalismo, no meu primeiro período surgiu uma oportunidade de eu ser locutora de rádio. E era na madrugada, porque quando a gente está entrando em algum lugar, a gente não senta na janela, né? A gente começa pela parte mais difícil mesmo. E nessa parte mais difícil, eu comecei a falar, né? Eu não tinha prática nenhuma de ser locutora, nunca tinha feito um curso de ser locutora de rádio. E aí me colocaram lá para falar na madrugada e eu comecei a receber um monte de telefonema. Eu creio que eu estava abafando, estava tudo maravilhoso. E aí os telefonemas, as pessoas falando: tira essa mulher daí, ela é muito ruim, nossa, ela não sabe falar, horrível. E eu chorei a madrugada toda e pensando: acho que eu vou embora, nunca mais vou voltar aqui, eu não sirvo para isso, eu não sei fazer isso. E aí eu pensei: bom, eu vou desistir e vou, sei lá, fazer outra coisa na minha vida. Mas era uma oportunidade, era o primeiro dia, né? Ou eu vou pegar isso, esse monte de informações, de feedbacks negativos que eu estou recebendo, transformar isso numa coisa positiva. O que eu fiz? Eu comecei, na época era fita cassete, viu, gente? Eu comecei a gravar as melhores locutoras do Brasil, as melhores locutoras do mundo. E eu comecei a treinar na frente do espelho, todo dia. Treinando, treinando, treinando. Essa foi a primeira mentoria que eu recebi, que era uma mentoria que eu fui buscar, né? Das pessoas que faziam aquilo de melhor, porque eu falei: eu também quero ser a melhor, eu também vou fazer isso, eu vou fazer bem feito. E no ano seguinte eu recebi 3 prêmios como melhor locutora. Então eu vejo que, assim, não existe caminho fácil, mas o impossível é aqui do lado. A gente precisa ir lá e fazer, porque ficar sentado esperando de nada adianta. E por isso que eu fui buscar a Global Mentoring, por isso que eu fui buscar uma certificação internacional. Eu fiquei muito satisfeita com o resultado do que eu encontrei aqui no Vale do Silício e acho que foi uma experiência incrível.
incrível. Eu tive mais aprendizado em um dia no Vale do Silício do que a minha vida inteira. Essa noite, né, que a gente está gravando aqui num dia, e na noite anterior a essa gravação, eu não consegui nem dormir, porque a minha mente fervilhava de ideias, né, de coisas para colocar em prática na minha vida. Então, realmente, assim, foi uma experiência fantástica e eu só sou grata por essa experiência. Beatriz, você é uma pessoa que tem fome. Eu acho que o que define você, se eu tivesse que definir, era essa fome, por conhecimento, por querer mais, por viver uma vida intensa, com energia, com vontade. Da onde vem isso tudo? Acho que eu nasci assim, que tem pessoas, a gente tem a maneira de cada um ser, né? Eu sempre tive muita energia e assim, eu encontrei com 4 anos de idade, eu tenho uma irmã gêmea, univitelina, e com 4 anos de idade a gente foi diagnosticado com uma coisa que na época eles falavam que não tinha um nome, né, de TDAH. Eu não tenho déficit de atenção, mas eu tenho hiperatividade e uma psicóloga hiperativa, isso me abriu uma porta muito grande para eu entender a importância da autorregulação, de você conseguir entender que é um modo de funcionamento diferente, que enquanto o cérebro das pessoas está funcionando de uma forma, o seu está funcionando de uma outra forma completamente diferente, que não tem uma fórmula mágica para você ser igual a todo mundo, não tem que ter, e eu acho que esse é o grande problema da nossa sociedade hoje, é colocar todo mundo, tanto na educação quanto na forma de agir, dentro de um mesmo pacote. Todo mundo tem que ser igual, vamos vestir a mesma roupa, a moda que está ditando, seja na alimentação, seja na maneira que você está se vestindo, na maneira que você está pensando, no seu comportamento. E isso é muito perigoso, né? Porque o ser humano é um ser subjetivo, ele é singular. A gente tem que encontrar nosso próprio caminho, nossa própria felicidade. E por isso, quando a gente está falando aqui de tantas coisas, né? Eu criei um processo de transformação pessoal, que chama isso mesmo, transformação pessoal, que é um processo de revisão de vida em 4 horas, em que a gente trabalha propósito. Como é que você vai encontrar o seu caminho de felicidade? Como é que você vai alinhar o seu propósito de vida com todas as áreas da sua vida, né? Seja a prosperidade, a abundância, o dinheiro, a sua vida familiar, a sua vida social, a sua contribuição para a sociedade, numa verdadeira jornada do herói. E aí, depois disso, a gente tem outros processos de imersão mesmo, que de um dia e de 3 dias, tudo criado por mim. Eu sou uma pessoa muito criativa e eu vejo assim, eu já ajudei muitas pessoas nos últimos anos a encontrar o seu caminho de felicidade. A minha mãe brincava comigo que, quando eu era mais nova, eu tinha uma preocupação muito grande nessa coisa de fazer o outro feliz, porque o meu nome, né, Beatriz, significa isso, tem esse significado, fazer o outro feliz. E eu falava, nossa, muita responsabilidade, né, como é que eu vou fazer o outro feliz? Eu só posso fazer a mim mesma feliz. E quando eu fui fazer o meu propósito, já há alguns anos atrás, e eu pensei, eu não tenho como fugir muito dessa felicidade, né, porque eu gosto disso, eu sou uma pessoa feliz e eu quero que as pessoas sejam felizes. Porque quando você vê que um caminho funciona, você gostaria que as pessoas também encontrassem o seu caminho de felicidade, que não é igual para ninguém, é individual, né? Mas é um percurso, uma jornada que cada um tem que fazer para dentro de si mesmo. E aí eu pensei, como é que eu vou colocar a felicidade no meu propósito, né? Mas eu coloquei. E ficou algo, né? Mais ou menos assim. Eu sou aquela que desperta a consciência e a felicidade nas pessoas. Então eu ajudo as pessoas a encontrar o seu caminho de felicidade. Então, como não só na mentoria, mas como eu junto tudo que eu sei, porque eu acredito de verdade na prática da vida. Claro que assim, dentro, a pessoa está me contratando para fazer mentoria, vai fazer mentoria. Ah, está me contratando como coach, vou fazer coaching. Está me contratando como psicóloga clínica, a gente vai fazer um trabalho de psicologia clínica. Mas quando a pessoa está diante de mim, é um ser humano diante de outro ser humano. Porque antes de a gente ser profissional, nós somos pessoas. E se a gente não valoriza o ser humano, se a gente não valoriza a pessoa, a gente vai ser um fazedor de replicador de técnica. E eu não quero ser nunca uma replicadora de técnica, eu falo isso para os meus alunos também. A gente tem que ser um ser humano diante de outro ser humano e tentar contribuir o máximo para aquela pessoa que está diante da gente ser mais feliz, ser melhor na vida, né? Se aprimorar constantemente. E eu tenho feito isso. E daqui a 5 anos, onde eu quero estar e o que eu quero fazer, a minha meta é pelo menos ter ajudado 5 mil pessoas a serem mais felizes, a encontrar o seu caminho de felicidade. Não só de sucesso, porque às vezes a gente entrou muito nisso no Brasil, num rumo de eu quero ter um sucesso, eu quero ter uma casa, eu quero ter um carro, eu quero... O capitalismo gera muito isso, né? De uma cobrança por algo que está sempre num devir. Nunca foi conquistado, então você conquistou, você tem que conquistar mais. E às vezes a gente esquece que a gente tem que ser feliz nesse percurso, olhar para o agora, para o aqui agora e entender, tá, eu ainda não alcancei o que eu gostaria de alcançar, mas o que eu já alcancei?
sei, olhar para trás, quem eu já me construí nesse percurso, o que eu já fiz nesse percurso, valorizar a sua história, porque isso é muito importante, você se valorizar e valorizar a sua história, escolher as pessoas que vão estar com você nesse percurso, rumo ao que você deseja, mas não ficar olhando só para frente, olhar para o momento presente e entender quem é você dentro desse processo de felicidade hoje, para a gente não ficar só achando que quando você alcançar o sucesso que você deseja, aí é que você vai ser feliz. Então, o que eu busco é ajudar as pessoas a quero um sucesso, quero chegar em algum lugar, sempre é importante, porque a gente está vivo, então viver é isso, né? É um processo de construção constante, mas também agora, nesse momento, olhar para dentro de si e ser feliz hoje, independente de amanhã. Então, às vezes, até quando uma pessoa chega para mim, quer emagrecer, por exemplo. E aí a gente fala, bom, o primeiro passo é aceitação da condição do corpo. Porque se você fica pensando, ah, vou ser feliz quando eu emagrecer 20 quilos, por exemplo, e se até chegar aos 20 quilos, como é que vai ser? Vai ser triste a sua vida? Você vai ficar infeliz? Então esse momento presente precisa ser valorizado. Eu acho que é isso que falta um pouco na nossa sociedade, olhar para dentro de si, entender quem você é agora e como ser feliz agora, independente do que você vai conquistar, e tem muita coisa para conquistar, com certeza. Lindo, Beatriz, lindo mesmo. Cheguei a me emocionar em alguns pontos. Que bom. E eu quero saber um pouco mais dessa reforma íntima, porque eu também acredito que você melhorando a si mesmo, você melhora o entorno. Sim. Né? Como é que isso funcionou para ti? Veja bem, uma pessoa hiperativa, né? A gente, naquela época que eu falei que com 4 anos de idade foi dito que a gente é, que eu fui diagnosticado com, não era hiperatividade, dizia que era uma disritmia para mais, né? Nem tinha nome para isso. Então, a gente foi medicado de tudo quanto é forma, nada resolvia, e era, os estudos eram muito ainda iniciais, né, nessa área. E a minha mãe chegou um determinado momento que ela falou, chega de neurologista, chega de ficar levando essas meninas cada hora um canto, é uma maneira delas funcionarem, então vamos dar atividade para elas. E eu entendi isso, hoje eu ajudo muitas pessoas hiperativas, tenho muitos clientes hiperativos e vem pra gente, né? Porque quando você já percorre um caminho, vem pra, o universo faz com que você também devolva isso, né? Isso é maravilhoso. E eu acredito nisso, eu sou uma pessoa conectada, eu acredito que existe algo maior, algo que a gente tá ligado, e uma coisinha que você faz aqui, que você tá dando, e que você acha que é de graça, mas é assim, a sua contribuição pro mundo, volta aqui, de outro jeito, sabe? E às vezes é uma oportunidade, é um trabalho que surge, que você vai ser pago e que compensa aquilo que você está dando. Então, o mundo é uma roda e a gente precisa fazer essa roda girar. Então, quanto mais você olha para dentro de si e você se melhora enquanto ser humano, e você cresce, e você se valoriza, né? E você vai fazendo essa reforma íntima de perceber aquilo, aqueles ajustes finos que eu chamo de lapidar a alma, né? É você fazendo aquela lapidação sutil para você ir melhorando, melhorando, melhorando. Ou seja, tem que se auto-observar, tem que olhar para dentro. À medida que você vai fazendo isso, aí sim você vai conseguir contribuir melhor para o entorno, até porque você se tornando uma pessoa melhor, você se relaciona melhor com as pessoas, você contribui melhor com o mundo também, você está no seu ambiente de trabalho melhor, mais feliz, né? Se relacionando melhor com o ambiente de trabalho, não olhando o trabalho como algo, como um sofrimento, ou apenas para ganhar dinheiro. Eu sempre falo isso nas minhas palestras, se você está num lugar que é só para ganhar dinheiro, sai correndo, vai embora desse lugar, porque a gente não pode trabalhar só para ganhar dinheiro, a gente precisa ter autorrealização. Sem autorrealização nada funciona. Em função disso, de toda essa história de vida aí que eu contei pra você, o que fica é que quando eu tinha uns 18 anos de idade, eu comecei a praticar yoga e meditação. Com 20 eu fui buscar minha formação de yoga, então eu sou professora de yoga também, de meditação. Hoje eu não dou mais aula de yoga, mas eu dou aula de meditação semanalmente, gratuita. É uma coisa que eu devolvo pro mundo, porque eu acho que a gente tem que mesmo fazer essa troca, sabe? E isso me ajudou, à medida em que eu fui buscando caminhos pra gerenciar a minha aceleração, porque eu sou uma pessoa acelerada. Então, se uma pessoa está fazendo, uma pessoa comum, né, está fazendo um arroz, um feijão, faz uma coisa de cada vez, eu ligo todas as seis bocas do fogão e em 20 minutos eu tenho uma comida pronta, porque eu faço tudo ao mesmo tempo. Então, eu fui aprendendo isso. No início, eu achava que, nossa, eu sou diferente, eu achava que as pessoas eram diferentes de mim. Aí eu entendi que a minha maneira de funcionar é que era diferente das outras pessoas. Eu precisei aprender a lidar
com isso. E lidar com isso foi maravilhoso na minha vida, porque me ajudou a chegar num autogerenciamento tão grande que hoje eu consigo fazer um monte de coisas que eu gosto, um monte de coisas legais, descobrir que eu posso, por exemplo, conhecer lugares fantásticos simplesmente com as minhas pernas correndo, porque a corrida me ajuda também a diminuir um pouco essa aceleração da hiperatividade. E a meditação, que na minha vida foi tudo, né? Assim, todo, eu medito todos os dias e eu indico realmente que você possa, se você não conhece ainda a meditação nem nunca praticou, que você possa praticar, porque isso ajuda muito a abrir outras portas para dentro de você, para você se observar, saber suas emoções, quem você é, que você é diferente do outro e tudo bem, legal ser diferente do outro, né? Você não precisa ser igual a ninguém, até porque ser igual é chato, né? Já imaginou se todo mundo fosse igual a você? Se todo mundo ficasse o tempo todo tendo as mesmas opiniões que você, a gente não ia crescer, né? Todo mundo só ia concordar um com o outro e não ia ter crescimento. E a gente está aqui para crescer. Essa é a grande questão. Todos nós estamos aqui para crescer. Esse planeta é uma grande escola de convivência. E quanto mais você convive com você mesmo, melhor você convive com você mesmo, melhor você convive com o outro e com o mundo à sua volta. Tem pessoas que sentem esse mesmo chamado, mas freiam ele. Não. O que que fez você seguir em frente? Você olhou e disse, não, cara, eu vou lá, enfim. O que que você acha que separa você das pessoas que ficaram no Brasil? Cada um tem seu momento, né? Esse é um primeiro ponto. Cada um tem seu momento de crescimento, da sua busca. Algumas pessoas querem e falam que querem, mas internamente não se preparam para isso ou têm alguns obstáculos internos que a impedem de fazer aquilo que elas realmente querem. Isso eu vejo muito até dentro da minha prática profissional. Às vezes a pessoa chega para mim e fala assim, eu quero ser um líder. E quando eu falo, tudo bem, no seu plano de desenvolvimento individual, no seu PDI, o que que você está fazendo para você ser um líder? E a pessoa fala nada, não fiz nada. Fala, bom, então você não vai fazer nada, você nunca vai chegar a ser um líder de verdade, porque um líder a gente não constrói lendo livro, exige uma prática, né? Então isso aqui pra gente, essa imersão, é essa busca dessa prática, uma prática importante, com uma visão de olhares de pessoas que estão num patamar muito elevado mesmo de conhecimento, de vivência no Vale do Silício, e eu acho que pra mim isso foi incrível, foi uma experiência maravilhosa. As pessoas que não vieram porque talvez não tivesse no momento delas, porque talvez elas tivessem se freado, e esse freio é um freio interno, não é um freio só pelo dinheiro, porque dinheiro a gente faz, dinheiro a gente constrói, mas eu acho que às vezes a pessoa até tem muito dinheiro e em alguns momentos ela se freia, ou faz um monte de curso e também não coloca nada em prática. Eu acho que essa é uma outra vertente, que às vezes a pessoa faz essa prática, vivencia e depois volta para a zona de conforto e também não continua esse crescimento, porque é igual quando a gente vai para um processo de imersão. E eu faço processo de imersão, então eu posso falar disso. Você sai com uma adrenalina muito grande, muito motivado, né? Você está ali numa sinergia, numa sincronicidade de que agora eu vou. E se você não coloca nada em prática daquilo que você fez, quando passar um mês, você volta para onde você estava, você não fez nada. E passou um ano, você não fez nada. Então tem que tomar um cuidado com isso também, porque o crescimento é um pouquinho todo dia. É um pouquinho diariamente, né? É uma sementinha que você vai plantando todos os dias. Eu falei que eu corro, né? Então eu sempre brinco com os meus alunos assim, ninguém acorda um dia e fala, opa, é hoje, hein? Vou correr uma maratona. Vai morrer no meio do caminho. Vai passar mal. Muito provavelmente vai passar mal, porque são 42 quilômetros, você não vai levantar da cama e vai correr se você nunca correu na sua vida. É um treino. Todo dia treinar um pouquinho. Então isso é pro crescimento pessoal também. Porque às vezes as pessoas... É muito fácil, Cláudio, porque às vezes as pessoas pensam assim, ah, eu tenho meu lado físico, então eu vou cuidar do físico. E esquece de olhar para dentro. Porque o que tá dentro, que é subjetivo, como eu não tô vendo, então fica algo muito efêmero, que eu não consigo enxergar, né? E aí as pessoas acabam de esquecer esse lado. Ah, eu percebo que tem um desconforto dentro de mim, mas não sei o que fazer com isso. Aí larga de lado. Mas se você percebe que tem um machucado aqui, provavelmente você vai no médico, né? E às vezes as pessoas, elas se esquecem de olhar para dentro delas. E eu acho que esse é o grande caminho. É olhar para dentro de si, ver o que está te bloqueando hoje, o que está impedindo você de seguir um caminho que você deseja, quais são os ganhos secundários que você tem para isso também, porque tem muita gente que deixa de vir para cá, ou deixa de fazer um curso, ou deixa de fazer um treinamento, uma certificação,
porque tem os ganhos secundários, né, de se manter numa zona de conforto, mas se esse é o seu momento, e talvez seja, é a hora de você fechar os olhos e perceber, peraí, o que é que eu posso fazer para dar o próximo salto na minha vida, mesmo que seja um salto no escuro, o que a gente chama, que o filósofo Kierkegaard fala de salto no escuro, o que é isso? É você mergulhar no desconhecido, e às vezes é ali no desconhecido que você se reencontra, porque você não sabe para onde você vai, você não sabe o que você está fazendo, e às vezes é isso, é se encontrar no desencontro, né? E para isso você precisa se permitir, como se você também não se permite, não avança para lugar nenhum. Beatriz, agora tem gente que está assistindo e que gostou de você, quer se conectar mais, o que ele faz, como é que você pode ajudar a pessoa, qual é o caminho para se conectar com a Beatriz? Bom, o caminho para se conectar comigo, eu estou aí nas redes sociais, meu nome é Beatriz Acampora, só tem eu, não tem outra, né, e no mundo, pelo menos não por enquanto, eu estou nas redes sociais, e tem aí, meu e-mail é beatriz.acampora@gmail.com, no Facebook Beatriz Acampora, no Instagram @beatrizacampora, então pode entrar em contato comigo à vontade. Uma das coisas que eu decidi na minha vida, e foi uma decisão minha mesmo, às vezes me atrapalha, mas eu gosto, eu me disponibilizo, então eu acredito que disponibilidade é algo importante, então quando alguém pede a minha ajuda, eu posso às vezes não falar, agora não dá, mas me dá 5 minutos para poder eu te retornar, então eu estou sempre contribuindo para as pessoas, para o desenvolvimento delas, para elas se tornarem melhores nesse mundo e se encontrarem com elas mesmas e serem felizes, essa é a minha missão nesse mundo e é isso que eu quero fazer, ajudar as pessoas a serem felizes.